Em cada detalhe da industrialização desses produtos, colocamos arte, paixão e excelência. Tudo para que a hora do seu chimarrão seja um momento de partilha e prazer com os amigos e família. Erva mate Chimango. Há 30 anos, uma grande paixão dos gaúchos. E o coral, como é que tá o coral? O coral é uma das coisas que há anos já, né, existe, é uma marca registrada. Faz parte também dos móveis e utensílios da casa. Na realidade, assim, hoje nós não chamamos de coral. É. Né? Hoje nós chamamos assim, de grupo de canto. Grupo de canto. O grupo de canto, porque assim, somos num número pequeno, nós somos em 13, né? O professor é o Gelson Cássar, que hoje já não está morando mais em Tapes, está morando em Maquiné, mas que vem toda semana para nos dar aula. Nós temos o seu Jorge, que é um grande mestre do violão, né, que é uma base para nós. Então, fomos juntando, fomos, né, procurando pessoas que se interessem pelo canto, que gostem de cantar e tudo mais. E fomos montando este grupo, que graças a Deus está dando certo. Nos apresentamos sempre durante as palestras aqui, a gente sempre faz a abertura das palestras. Estamos recebendo alguns convites para cantarmos fora. E isso tem nos enchido de alegria, né? De orgulho, assim, de podermos de alguma forma mostrar que o canto, que a música, que é uma das marcas registradas de Tapes. Porque eu acho que Tapes é também um berço de artistas, de cantores, de compositores, né? Eu que venho de Cachoeira, cheguei aqui e me deparei assim, Tapes é a terra do José Cláudio Machado, né? Que era sempre admirei muito. Então, isso aí sempre foi uma coisa muito bacana. Então, hoje, quando a gente canta uma música do José Cláudio Machado e nós estamos sempre tentando trazer músicas mais antigas, uhum, né? Resgatarmos músicas mais antigas dentro do grupo, e a gente traz músicas dele, a gente sempre pensa nisso, né? É um cara que nasceu aqui e que fez um sucesso estrondoso e continua sendo, né? Então, mantermos essa tradição de termos na Casa de Cultura um grupo de canto que seja... É importante. É cultura, né, João? Claro. Música é cultura.